two yes votes to play. There's one thumbs up. Good news for Joe's. Oh, please. Let's see how our second judge votes. Thank you for the set. Oh, tough sledding there. It's all even. Their fate hangs on the thumb of our final judge. Thumbs up! Average Joe's can play! This dude poppycock! You can let them do that? Thank you, Chuck Norris. Olá, bem-vindos ao Cinemarden. Você deve estar estranhando, o cenário é diferente do habitual. Estou aqui com o Thiago Belotti. Tudo bem, pessoal? E aqui é o cenário do canal dele, o Meus Dois Centavos. E a gente vai conversar hoje sobre Guilty Pleasures, prazeres culposos, aqueles filmes que todo mundo acha ruim, mas você gosta. Mas você gosta. E você vê sempre. É. E se diverte vendo, e tem prazer em ver. Mas é uma das definições, né? Mas é só importante diferenciar aqui. Eu acho que a própria pessoa que gosta, que fala assim, esse é o meu guilty pleasure, tem consciência de que é ruim, né? Sim. É diferente se você acha que é bom. Acho que gostar e achar que é bom são coisas diferentes, né? É, no meu caso, os guilty pleasures que eu tenho são filmes que eu sei que são ruins, mas mesmo assim, eu gosto. Todo mundo tem. E depois, então, inclusive, deixem os de vocês nos comentários. Vamos começar com você, Marden. Qual é o seu principal, se você for escolher um, vamos começar com um. O seu grande guilty pleasure no cinema. É difícil, mas eu acho que posso começar com Showgirls. Do Paul Verhoeven. Nossa senhora. Eu revi esse fim de semana, porque esse sabia que vinha gravar aqui, ia ser um dos filmes. É ruim demais, tudo. O elenco tá muito canastrão, todo mundo, as cenas assim acontecem aleatoriamente, né? A Noomi Malone, que é vivida pela Elizabeth Berkley, ela tem umas reações completamente exageradas. É o lance do ketchup, né? E a forma como ela responde, que é de um outro lugar. Do nada ele fica sério, né? E ele vai e volta, tem umas reviravoltas e você nunca entende direito as motivações dela. E também não entende direito como é que ela tenta se redimir depois. É uma coisa assim. Então vem a pergunta: onde você tira a satisfação? Porque, vamos. Então eu vou ser bem honesto. Eu gosto de Showgirls, mas eu acho que é por motivos diferentes. Quando eu tinha 12 anos, passava uma série de televisão chamada Saved by the Bell. Que tinha o Zach Morris. Uh-huh. Todo mundo gostava da Kelly e eu gostava da Jessie, que é Elizabeth Berkley. Dois ou três anos depois... Ela tá no Showgirls. 95, pensem num Thiago Belotti de 15 anos de idade. E aquela menininha que eu cresci vendo, tá peladona num filme. Eu falei, não é possível, isso é bom demais, entendeu? Então eu sempre gostei de Showgirls. E olha o contexto do filme. O roteiro é do Joey Terras, que vinha do grande sucesso de Instinto Selvagem, que foi dirigido pelo próprio Verhoeven. E ele tentou... repetidas vezes depois, repetiu o sucesso do Instinto Selvagem. Fez aquele... que até com a Sheryl Stone Invasão de Privacidade, bacana, né? Uma coisa assim. Fez o Showgirls, fez aquele Jade depois. Sim, todos é tentativas, a mesma fórmula. E nenhum desses funcionou tão bem como funcionou o Instinto Selvagem. E eu percebi, o filme não foi barato na época, foi um grande fracasso. Teve aquela questão da censura que deu, taxou ele como NC-17. Mas o Paul Verhoeven não é um diretor qualquer. Eu percebi, não sei, que ele estava se divertindo fazendo o filme daquela maneira canastra mesmo. Assumidamente canastra. Com diálogos canastrões. Eu acho que ele esperava que as pessoas comprassem a piada. Mais ou menos. E as pessoas levaram o filme a sério. Ah, como se fosse um drama de uma stripper querendo fazer. Aí não deu. Tanto é que depois o filme virou cult. Eu acho que depois as pessoas começaram a perceber. Mas ele não é ruim a nível The Room. Eu acho que ele é mais cinema, mas o lance que você falou, né? Porque as pessoas levaram o filme a sério, tem estupro no filme. Tem tudo. Pra mim é aí que ele se perde, porque aí não é um.
Porque aí nem ele. E o filme não parece estar brincando com isso. Então, a partir do momento que você põe a amiga da personagem. E é algo que entra assim meio que do nada na história. Acontece. Acontece. Ela tá lá, ela é amiga, ela é maquiadora, né? Exato. E aí, de repente, chega um cara, bum, ela é estuprada, e aí tem um arco de vingança. E ela era fã do cara. Mas aí você fala, uou, cadê o filme tosco e aí, canastrão? Exato, aí baixa a justiceira nela. Exato. E aí, mas de uma forma contribui pro. Eu acho que não é o caso agora de esconder nada. Porque não, o filme sem, é de 95, então spoilers à vista. A própria vítima da maldade dela, que é a outra atriz, a Dina Gachon, depois agradece ela. É, que precisava de um descanso. É. Isso é, realmente, isso aí ia falar, velho, quer saber, não de roteirizar, não, ela vai agradecer. Não, e peraí, o cúmulo dos cúmulos, na saída de Las Vegas, ela pega carona com o mesmo cara que roubou a mala dela. É mesmo, tinha esquecido disso. É o carinha, velho. Não fica muito claro quanto tempo se passou, mas perto de um ano, pelo menos. Ela virou a estrela do show e tudo. Pega o mesmo cara? É. O cara não reconhece ela, só reconhece quando ela mostra a faca. Repete a mesma cena. Ele tenta tirar o carro da pista e tudo. Ele ainda diz, eu vou devolver sua mala. Um ano depois, ele lembra. Bom, Showgirls então. Showgirls é um excelente exemplo de um filme ruim que dá pra. Fora esses 10 minutos, né, onde ele fica mais denso, eu acho que ele também funciona perfeitamente e ele diverte. Ele é tosquíssimo, mas ele diverte. Vamos a mais exemplos então. Eu tava pensando aqui: Guilty Pleasures, Dodgeball. Outro bom exemplo. Que é do diretor que acabou de fazer o filme do... O Arranha-Céu. Isso. Eu não lembro o nome dele agora, mas... É um nome triplo. Thumper. Eu gosto desse filme porque ele é uma piada única que é sempre engraçada. Que é alguém levando uma bolada na cara. Então, é com o Ben Stiller e o Vince Vaughn. E aí tem o Rip Thorne, tem uma galera no filme. E a ex-mulher do Ben Stiller também, que aliás tem uma coisa com ela lá que eu acho que até meio de mau gosto no final. Não vamos dar spoiler nesse. Não pode esquecer a participação especial de Chuck Norris. Nossa, a participação do Chuck Norris é a melhor ever. E tem o Jason Bateman, que fazendo é o comentarista. Comentarista, sempre meio... Meio surfista. E o que esse filme faz? Aquela coisa que o Ben Stiller faz do cara obcecado com o corpo, tem uma cena que ele tá cheirando um pedaço de pizza, aquilo é muito engraçado. Então aquilo o Ben Stiller já fez antes. E as falas dele também, ele fala umas coisas assim, sem nada. Onde está na biblioteca? Aquilo é muito bom. Mas não tem algo... Não, eu acho que aí você confundiu com o Endiabrada. Ele não faz... Não tem o Brendan Fraser que fala também, isso. Mas não tem uma hora quando ele vai... Quando ele vai entrevistar, quando ele vai conversar com a advogada pela primeira vez, ele tá com um dicionário na mão, pode ser também. Fingindo que ele é culto. Pois é, mas é de Não, lembrei. É na cena quando ele vai subornar o Vince Vaughn. Ele entra no hotel, ele tá sentado com uma luz bem noir, assim, cinema noir, ele fala... Onde está a biblioteca? Não sei o que. Aí você fala... Tem aquela cena no Endiabrado. Sim. Mas... Existe algo inerentemente engraçado sobre alguém levar uma bolada no meio da cara e reagir daquele jeito. Então é um filme até baixo nível, só que constantemente... E a sequência que trocam as roupas, eles vestem eles a roupa de sadomaso. Pois é. Não é bom. Não é bom. De forma alguma. Não tem como dizer que é bom, mas tem uma nem... ótima cena pós-crédito. Muito divertido. Do Ben Stiller. É verdade. Realmente, porque mesmo para comédias baixas, existem comédias baixo nível que são boas. Sim. Não é o caso de Dodgeball, mas é muito engraçado. É muito engraçado. Então, esse seria um dos meus, mas dá para falar mais. Vamos falar de mais. Tem um que um amigo meu gosta muito, é o Guilty Pleasure dele. É um filme também muito... É quase tão ruim que é muito bom, o Dirty Dancing. Mas cuidado, cara. Porque aí se a gente chamar de Guilty Pleasure, você tá perguntando. Pra muita gente é um filmaço. Eu sei. Se quando você começa a analisar a estrutura. Ninguém deixa Baby no canto. Esse diálogo, meu Deus do céu.
Que diálogo horrível, né, cara? Nobody puts baby in a corner. E ela vai sentar e ele pega ela e eles dançam. Então começa a dançar. Eles tiveram o tempo da vida deles. Porque não é um musical, né? Não. Ele tem música, tem, mas não é musical. Tem filme que tem linguagem de musical onde as pessoas começam a dançar. E esse presume-se que isso, na vida real, as pessoas começam a dançar coreografadamente no meio de uma... Não, Dirty Dancing, se você começar a olhar roteiro, se você começar a olhar até a logística do relacionamento dos dois, ela é pra ser uma adolescente, ele parece ter 32 anos de idade. Ele aparenta por baixo ter o dobro da idade dela. Então tem várias coisinhas, o fato dela supostamente ser durona, sendo que ela já era dançarina, e aí com aquela montagem, né? Aquela típica montagenzinha que tem muito em filme de esporte também, de repente ela tá e ela vira uma dançarina fodona. Então, se você for olhar, não é um bom filme, mas é bom pra cá. É legal. Não tem como. Eu digo isso pra algumas pessoas, que algumas pessoas conheço, tem esse filme como Guilty Pleasure. Pra muita gente é um filme sagrado até. Então, como você vê o filme? Ah, é um filme que quando eu vi eu achei divertido. Não é um filme que eu adoro, não é um filme assim que eu gosto de rever, mas é um filme que pra mim cumpriu sua função. Entendeu? Ele tinha sua função. Uma história romântica, musicada, num período assim meio idílico, assim, comecinho dos anos 60, férias de verão, descoberta da paixão, da sexualidade. Uma coisa, funciona bem, o elenco tá muito bem escalado, né? O casal principal tem uma química legal, e isso é importante. Ele é um cara nobre, né? Você vê que quando a amiga dele vai fazer um aborto, ele fala, exatamente. O pai pergunta quem é responsável por essa mulher, e ele fala, sou eu, sendo que ele não é responsável. Exato, ele tem, e ele então, ele toda nobreza, então. É uma pessoa de caráter. A menina de 12 anos assiste isso, ela vai endeusar o cara. Tanto que, né, Ghost e Dirty Dancing. Tem também o Roadhouse, né? Lembra do Roadhouse? Muito legal. Aliás, tá aí um Guilty Pleasure. É, muito legal. Matador de aluguel. Também com. Nossa, Patrick Swayze. Eu pensei que você fosse mais alto. Roadhouse tem o diálogo mais macho que eu já ouvi no cinema. Eu vou ver se você lembra. Ele, prestem atenção nessa cena. Roadhouse é sobre um bouncer, um leão de chave. Um cara que vai pra boates pra manter a ordem, e ele é bom na porrada, mas ele também é zen e espiritual, e ele merece. E é o Patrick Swayze, e é o assim, Patrick Swayze sem camiseta. Tem uma cena, você vai lembrar. Pense na cena mais. Aliás, tem uma cena que talvez possa competir com essa, mas é o seguinte. Ele tava numa briga, mais uma de 200 brigas que o filme tem, e ele leva uma facada. Aí ele vai pro hospital onde ele conhece aquela médica que, Kelly Lynch, se apaixona por ele. Kelly Lynch. E aí ela chega e fala, eu vou precisar colocar uns grampos. Aí ele, tá bom, pode colocar. E põe a mão assim. Aí ela chega assim, vou te colocar uma anestesia. Aí ele fala assim, não, obrigado. Aí ela, você gosta de sentir dor? Ele fala, dor não dói. Aí eu falei, nossa! Faltava só tomar cerveja e coçar o saco e falar dono, pain don't hurt. Essa é a frase. Junto com essa é a frase do Jesse Ventura no filme Predador, que ele fala, cara, você tá sangrando. Eu falo, eu não tenho tempo pra sangrar. Eu acho que são as duas frases mais carregadas de testosterona da história do cinema. Pessoal, façam um favor a vocês mesmos. Alugue Roadhouse, é sério, Roadhouse é muito bom. Vamos fechar com mais Matador um. Matador de aluguel. Matador de aluguel. Mais um, olha, eu tinha pensado em outros do próprio Verhoeven, que pra muita gente também são guilty pleasures, como Starship Troopers, Tropas Estelares, que é muito divertido. Eu vibrei no cinema, bem no começo, quando os alienígenas destroem Buenos Aires. Buenos Aires, é mesmo, é verdade. É com o Doogie, né? O Doogie Howser. E tem toda uma geração de jovens atores da época, né? Que tava assim na ascensão. Tinha aquela menina, a Denise Richards. Isso, o loirinho, parece o Ken, né? Da Barbie. O Neil Patrick Harris. Sim, o Doogie. O Casper Van. Parece o Ken, né? Exato. Ainda tinha um outro, um moreninho, que é o rival dele, o afeto. Agora da eu Denise lembro, não, muito divertido. Não, mas até os efeitos práticos dos insetos gigantes são muito bons. Muito legal. E é um filme B com mais dinheiro do que um filme B teria. Exatamente. Tinha um outro do Verhoeven que é contemporâneo, mais ou menos na mesma época, ele fez uma trinca que eu acho muito divertida. Ele fez o Starship Troopers, depois ele fez o Showgirls, depois ele fez o Hollow Man. Que é o Homem Sem Sombra. Com o Kevin Bacon.
Nossa, com Elizabeth Shue. Elizabeth Shue. É mesmo, que ele fica invisível, ele fica invisível, mas começa ficando louco. Exatamente, ele, é muito divertido esse filme. Tem até uma cena... Perverso também. Não, tem uma cena, eu lembro, que ele tá invisível, tem uma mulher e ele começa a apertar. Você vê o peito. Sim. Eu fiquei interessado. Isso é bem Verhoeven. Isso é muito, exato, isso é muito Verhoeven. Eu falei, olha só o que esse diretor tá fazendo. Mas eu achei a cena bem feita, porque é um efeito de invisibilidade pra isso. Ele deve ter usado croma, com luva, azul. Isso é muito, isso aí é, isso é o diretor se divertindo consigo mesmo. E o Homem Sem Sombra, é verdade, tipo, Kevin Bacon, tinha esquecido esse filme. É bem ruim, né? É bem ruim, mas é muito divertido. É bem ruim, mas é muito divertido. Mais algum? Mais algum Guilty Pleasure? Cara, se a gente for ficar lembrando aqui, a gente vai virar a noite. Então vamos encerrar com deixa uma o povo pergunta. Agora participar e lembrar de outros pra gente aí nos comentários. Tá. É. Quem sabe um dia a gente faz um 2. Guilty Pleasure, parte 2. Todo mundo tem o Guilty Pleasure, claro. Né? Eu acho que faz parte do cinema. Quem gosta vai achar aquele filme que... Porque tem uma diferença também. Existem aqueles filmes também que você viu quando era jovem e que adorou o filme, e depois de crescido, com outro repertório, outra visão, revê o filme, reconhece os defeitos do filme, mas aquele filme tem uma carga emocional, um fator sentimental, e que faz com que você continue gostando daquele você acaba filme. Tendo... Mas tenho... não é um guilty pleasure, eu tenho digamos um assim. Pouco disso com História Sem Fim. Eu amo História Sem Fim. O primeiro. Claro. Os outros a gente finge que não aconteceram. Eu revi recentemente para dois vídeos que eu vou fazer agora nesses dias. E o filme envelheceu bem, mas eu noto coisas no filme que... Eu com 11 anos, entendeu? Uhum. Não é a mesma, não é o mesmo nível de carinho que você sente. E você fala, não, mas isso é meio tosco, né? Aliás, isso aconteceu comigo no filme que você me falou, foi Highlander. Uhum. Eu tinha a impressão de que era um filmaço. E aí você falou, deve fazer muito tempo que você não assiste, ele não envelheceu bem. Aí eu fui rever, não é tão bom, podia até ter um remake. Exatamente, é um filme que eu adoraria ver. Refeito, bem refeito. É isso dá outro vídeo também, outro né? Filmes que merecem assim, um remake. Um remake. Quem sabe onde a gente grava. Obrigado, Thiago. E até o próximo Cinemarden. Obrigado pelo convite. Obrigado, pessoal. Um abraço e até a próxima.